roubada de bola, vem chegando pelo meio, chegou, câmera pintou, empate na cara do gol, bateu! Gol! Abriu, Vina de letra, um bolão, Kleber pra fazer! Gol! Nas costas pro Vina, aí ele é perigoso, tem o Kleber, já olhou, busca pro Kleber, pisou na bola, girou, bateu, pé direito! Gol do Ceará! Bom, o passe na frente para Kleber, posição legal, Léo Chu pediu, Kleber vem trazendo, disparou, golaço! Tocou a bola pro Kleber, entrou na área, o Kleber bateu! Gol! Do Ceará! Vina autorizado, colocou fechadinho, essa bola vai passando por todo mundo, Charles de cabeça, sobrou! Jorginho bateu, Kleber, gol do Ceará! Na reta final do jogo, Vina vem para fazer o levantamento, toque de cabeça, gol! Tá pelo Vina, Kleber! Zero dificuldades para cabecear para o fundo do gol do João Vitor. O Ceará amplia, o Ceará chega aos 2 a 0. Quando exatamente a gente citava, né? Elogio. Ela vacilou, São Paulo toma a bola nas costas e o Kleber pintou, tocou pro Vina, pintou, empate! Salvo! Wesley, Kleber. Para ataque, rodou pelo lado esquerdo, abriu para o Lebão, Lebão lançou para o Nino Paraíba! E paga um pouco também o preço desse crescimento. Kleber, devolução para Bruno Pacheco, ele cai dentro da área, o árbitro está marcando o pênalti. Bruno Pacheco, bela bola pro Kleber, Gil vai pra cima dele, Kleber entrou na área, o cruzamento, toque de cabeça pra fora! Arruma, ajeita e perde tempo. Bloqueado pelo Belão. E aí, meu caro Barroco? Temos o Rio Branco? Tá viva ainda, Kleber chega pra cortar o Dinga, a tentativa tá viva com o Kleber de cabeça! Gol do Ceará!
Sozinho ali o Kleber, dobra a marcação pra cima dele. O Kleber ganhou de dois, parte o Kleber. Cruzamento. Vai chegar pela linha de fundo, descolou o cruzamento. Clebão no travessão, a sobra de bola. Gol! Esquerdo. Marcação aperta com o Léo Matos. Cruzamento no meio. Gol! Vem levantamento, é pro Kleber! Espalha! Cebolinha para o Benfica, hein? Wagner Martins vai trazer informações, fique ligado. Também o Andrei também é bom jogador. O Léo Gil tem muita experiência, jogador técnico. Vai lá. Outra roubada de bola agora do... Vai pintar a bola na área, levantamento, uma casquinha! Gol! O do Ceará, Kleber! Aí o cruzamento para a grande área. Olha o desvio de cabeça do Gabriel, toque! Gol! O artilheiro Kleber! Você vê ali a denominação da Arena Vozão agora. Desce o time do Ceará. Olha a chance! Está bem postado em campo. Sobrar os ações. O Kleber bateu cruzado. Líder em campo. Bola para o Kleber. Arrancou, ganhou do Natan. Chegou na área, rolou para trás, pintou o toque. Agradeceu o Rick, sai jogando para o time do Ceará. Tentou ficar com a bola o Kleber. Acabou perdendo, mas foi lá. Insistiu. Ali com o passo Samuel Xavier, bola dentro da área, cabeçada! Gol! Deu vantagem dentro da área, Bruno Pacheco bate pro gol, essa bola sobrou! Gol! Tem sobra ainda, Kleber e o gol! Mas não valeu. Vina tenta pegar essa sobra, deu certo pro Kleber, pra chegar novamente na linha de fundo, Vina de primeiro! Lesão. Na temporada passada teve um espaço importante. Um jogador de muita força física. Esse aí entrou demais. Olha que bela jogada ali do Paulista. Contra o Bragantino. Só perdeu por 4-2. Olha aí a chegada do Ceará. Kleber dentro da área. Ele girou. Rolou pro meio. Bateu pro meio. Bateu. Micael em cima do Kleber. Carimbou. Olha aí o Kleber. Larga as passadas. Tenta levar o Thierry. Vai pro cruzamento aberto, Kleber! Tocou, John, pegou, olha o rebote!